O bruxismo é o hábito de ranger ou apertar os dentes. É comum em adultos e também em crianças. O problema causa desgaste ou fratura nos dentes, fratura nas restaurações, dores musculares ao abrir e fechar a boca e dores de cabeça. As causas do bruxismo estariam relacionadas ao estresse físico e emocional. Se você apresenta algum destes sintomas, preste atenção, nós podemos te ajudar.